Ah, bora, né? Ver se acha alguém pra jogar aí. Cadê ele, hein? É, o cara manda esse áudio e manda figura do Top Mix. Cadê ele? Cadê os caras? Peraí. O pecado da raposa. Cadê o pecado da raposa? Entrou aí. Cadê? Ah, muito tempo livre, né, mano? Você tá ligado que aqui nós é Marajá, né? Bora, ô viado, entra aí pra nós jogar umas. Não tem ninguém pra jogar. Vingador MKO. Ô, entra na conta aí que você tem um rankzinho, pelo menos, né, velho? Porque o cara nem ranqueado é. Aí ganha ainda e capaz de descer lá pro C. Ô, mano, esses cara é foda, viu? Tô brincando, nem ligo pra esse negócio de rank não, de letra aí não. Ah, foi ele que chamou, né? Será que é ele mesmo? Não é fake, não? Então, a raposinha do pecado entrou o Vingador. Ixi, tá meio zoado, hein? Nesse perfil, o cara é foda. Como que faz, moço? Pre-start. Vou colocar aqui no. No 1 aqui pra não ter muito. Pra não ter muito. Risco de lag, né? Salve Jorge, OC. Gustavo tem 1000 contas, MR jogo, Gustavo Vingador, Vingador. Eita, nós, viu? Fala pra ele como lama essa conexão, moça. Mora com dois. Mulambo do cão essa conexão. Olha o van, hein? Super, super nada. Choque foi jogar com choque, hoje também tava ruim a conexão. Com o Samuka tava liso.
Tem o Icarus, não sei o que esses caras ficam fazendo lá de Fire. Mitoso versus Valve. Ah, mano. Aí é foda, né? Crendos, pai. Tá osso, hein? Acho chato desses caras, velho. Ah, mentira. Certo, pulo. Opa, reflexo. Pra lá, rapaz. Ai. Boa, primeira luta aí é nóis, hein? Ah, tá estranho, lógico, pô, dois frames. Diga ali ao Gustavo Mendes que é imoral e antiético entrar com 1.000 contas e ferir. É. Podia entrar na continha dele que é, né? Mas nossa missão aqui é não deixar, né? Ou tentar, pelo menos, né? Ah, mano, brincadeira, velho. Fico puto com isso, mano. Não sai, velho. Errar assim é foda, mano.
Ai. É que Extreme é top prey, com certeza. Farofeiro. É o Vingador, mano, que tá aí. Agora eu não entendi porque ele entrar numa conta desranqueada e me chamar pra rank, né? Defesa, rapaz. Ah, gancho mentiroso, velho. Gancho mentiroso. É, bicho, um milhão de conta fake aí. Thank you.
Ah! Não pegou meu soquinho. Ui! Quase que acerta, hein? Salve aí, Cuscuz. Aí, tio, só nas lives, salve aí, Luquinha, meu amigo. Tamo tentando aí, né, mano? Quem sabe a gente consegue monetizar o canal aí, né? É nóis. Esse corno fujão. Ih, caralho. Fácil não, mano. Ganhar do cara aqui. Soltou, né? Ah, pelo amor de Deus, velho. Como? Vou cair nisso. Tchau. Pode largar o controle. Vou arriscar não ficar fazendo combo muito complexo, não. Olha os basicão mesmo. Ah, fiz a ombrada pro outro lado. Ah, no, acho que fight. Fight.
Tomar cuidado, o cara ele fica levantado, se segurando a defesa, é um perigo abaixar e levantar no ganchão. Não, cara. Não fiz isso. Tutor Games, falar pra ele criar uma conta, rei do fake, Zé dos fake, Zé dos fake. Ah, bugador safado. Se pegasse esse bonito. O bicho não para, velho. Fica aí abaixado tentando dar gancho. Ah, combo desgramado, mano. De rápido. Joaquim, para de fazer barulho, cara. Nossa. Porra. Thank you.
É, cara, é complicado fazer live aqui em casa. Meu Deus do céu, mano. Nossa senhora, tem vez que. Chega a dar raiva. Meu Deus. E aí, Copas? Salve aí, Maranhão. Ufa, pegou, né? Com todo o meu QI, que é muito pouco, né? Caraca, bafunha. Mas cuidado com esse Jax aí, velho. Ah, não deu tempo, velho. Valeu aí, mãe. Tamo junto. Rapaziada, vou ver um negócio aqui e já volto já. Para de barulho, vai, tô fazendo um negócio aqui agora. Nossa senhora, meu Deus, toda vez é isso? Credo, acho que tem que fechar aqui mesmo. Dá aí. Voltei aí. Telecinese de quilômetros, porra. Nem me fale, velho. Que alívio deu acertar aquilo ali. Millennium. Nossa. Samuka. Vamos lá. Tinha jogado com o Samuka agora há pouco. Não tava fora de live, né? Tava no automático, tinha rodado liso. Agora eu não sei se. Se por eu estar fazendo live vai dar lag. Vamos ver. O Vingador tava tentando no automático, não tava dando certo, não. Correião.
Boa. É, parece que tá de boa aqui a conexão. E aí, mestre... Cadê? Ah, psi... Cadê? Ah, o Vingador apareceu aí. Vingador malandro, aí cria conta lá, desranqueado, pra tirar o rank da gente. Ah, eu vou acabar o largão, mano. O bicho defende, né? Vingador Mikael. Ah, o resto é falácia. Ah, os caras que estavam falando aí no comentário que você tem mil conta. Falácia. E a história aí, que a teoria aí que tem aí que o MR Jogos é quando você vai no... uma casa do seu amigo aí, não sei na onde aí. Aí você aproveita e loga lá pra jogar. Eita, cara. Teoria pesada essa, hein? Como é o caos aí? Rapaz, acho que eu vi essa teoria num grupo aí, viu? Tudo ping igual dele. Ei! Fazendo aí. Pessoal, tá de boa aí a live aí, ó. Boa, Telecinese. Minha voz, volume do jogo. Ontem eu tava moscando, velho, fui fazer live e tirei o som do jogo, tirei o meu microfone. Hein? Caiu na velha farofa.
abençoe MR Jogos. Esse drop do Cabal é de fuder, hein? Os fakes. É, tem uns fakezão aí, monstro aí na... no Fight Cage, hein? Ah, foi fazer graça, errou. Ele é vizinho do Vingador, pra ninguém jogar igual em Ping 29. Poxa, teleporte sem querer, querendo. Famoso colecionador de contas. O resto são falácias. Esse MR Jogos não é. É, realmente, véio, o jogo não parece, não. Não sei como tem uns caras que acham igual. Rachando os espinhos. Mentira.
É o Uga, confia. Confia que é ele. Ah, foda, né? Ficar tomando spin toda hora também. Vou pegar um cabalzinho aqui. Pera aí. Ah, velho, toda vez eu me desconcentro e esqueço de virar o smoke. Toda vez. Valeu aí, Samuka. Pô, a conexão tava da hora, hein? Top. Pera aí. Ah, é embaçado, mano. O cara já entra já meio pensando nisso. Não manja muito de smoke, né? Aí é foda.
Somebody. Que? Chama ele aqui para um FT5. Vê se ele vai. Não tiver ninguém aí, pode. Ah, ele rejeitou o desafio. FT3, moço. Beleza, Samu, que depois aqui nós vai umas. Mais um ranking mesmo. Pra zoar. Falou, Du! É nóis! Bom gancho! Correu. Telecinese, burro. O bicho tá com a defesa boa, hein? Jogo bem rápido também. Boy novinho? Quanto foi FT com o Correão? Foi aí 5x4, mano. Os cara bastos. Ô, velho, às vezes eu lembro daquele áudio do Mestre Léo, é muito engraçado, mano. Eu acho que eu tenho que ir na moral de largar esse MK de vez. Como é que é o nome mesmo? Escarabastos. Ai, aquela época o livro aberto era foda. Eita. Clássico demais, moço. Cê é louco. Palhaçada, eu meti uma telecinese, hein? Que é isso aí?
O seu Valente. Porra. Do mestre ancião. Esse aí daí eu acho que eu nunca escutei não, véi. Boa. Olha, vai se emenda até esse nessa guerra, certo? É, parece que o... Tipo assim, apesar de delay assim, igual na conexão que tá aqui agora no automático, sei lá, o jogo parece que fica um pouco mais lento só. Mas de boa. Ah, mano, tá de brincadeira, irmão. Boa. Boa pressão, hein? Virou a partida. Ai, caramba, caí no reverso. Ah, defesa. Ah, burro. Yes, man, it's Fight Cage.
Nem sei muito bem o que o cara perguntou, mas... Porra, burro, velho. Não é estranho. Vamos lá, Indy. Vai ter que jogar por dois agora, hein. Primeiro round foi. Cadê a corrida, vacilão? Valeu aí, australiano. Tamo junto. Where are you from? Thank you, I've been looking you to play with more people. I thought people could only play on... Ah, só joga no PS3. Ah, velho, também tá foda. Não sou, não tô conseguindo responder muito bem em inglês, não. Beleza, mano, vamos, não tem ninguém pra jogar, velho. Quiser ir umas aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no ranking. Ó, o Mr. Bullet. I am going to fight Cade tonight and see if I can play with people. Yes, man, fight Cade is good. Or meme, né? Ah, não tem não, Samuca. Só tem um tal de... Tá... Tá, caro... Essa plataforma paga? É não, mano. Acho que tem como, sim, né? Tem a versão dela paga, mas... Essa aqui é de graça. Acho que a versão paga você consegue colocar mais jogos aqui na lista, né? Acho que a...
A de graça é só a gratuita, né? Só três jogos que você pode pôr aqui na lista. Valeu aí, Thiagão. Poder ajudar aí nos comentários aí, os caras aí. Mas um ranked mesmo. Deixa eu habilitar aqui a opção. Onag is my duck. Cadê ele, hein? Salve aí, o EdTech, tem um arquivo lá que você joga na pasta emulador. Aí com ele você consegue baixar as runs automáticas, tá ligado? Se quiser, não sei, a gente entra em contato aí, depois eu te mando ele. E aí, pai, tá trampando hoje? Ei, trabalha, né? Online se desenferruja rapidinho. Tem bastante gente para jogar. Ainda mais aí no Fight Cage, hein?
Online cover close your own red. Vou colocar aquela foto de perfil, velho. Os caras tinham muita onda naquele grupo lá, né? Aquelas montagens lá dos caras velhos, porra. Nossa, que agarrão roubado. Eu no momento eu tô jogando aqui no hitbox, né? É tipo um controle arcade. Só que no lugar daquele manche, né, daquela alavanca lá é botões. Pra ser parecido com o teclado, né?
próximo fight. Ah. Mano, para de com essa putaria aí, velho. Let's go, Reptile. Let's go. Pumba. É, técnica meu reptile quase não tem, né? O negócio é mais os combos mesmo. Agora saber zonear o cara, as paradas, já é mais difícil. Super.
Como que é o cara punch meio que assim, né? Cara punch lentão. O chutinho aqui nesse Fight Kid é rápido pra caramba, velho. Ou é a rum, não sei. Ah, mentiroso. Vitinho amou. Ô, véio, a gente pode baixar o Discord aí qualquer hora, né? E fazer uma live aí, trocando uma ideia lá. Era massa aquele tempo, viu? E aí, boy, vai jogar hoje não? Sou só de noite. Ou de noite é nhaca. Ah não, né, velho? Hoje é terça? Nhaca hoje não, né? Ha ha!
Chutão bem no meio da orelha. Não. Well done. Ah, sol. Pegou, velho, isso aqui. Achei que ia dar drop. Gancho mentiroso, é. Fatalityzão. Nossa, que golpe! Isso é 1000 frames negativo. O Vorte chega. Bora. Cadê o capote? Eu não sei, velho. Zé Capote. Thank you.
0800, é isso aí. O Ed comentou faz tempo, hein, mano. Ou bugou alguma coisa aí. Nossa, um bom reverso. Faltou completar o combo e ia matar. De novo.
Ah, 6, pô. Acertar 6 é igual Eclipse. Vai sumir não, toma um chutão na boca. Mentira, não pegar na rasteira ali. Ah. Thank you.
Nossa. Ah, irmã, que chato. Nossa. Se tivesse Brutality, ia ser da hora emendar um Brutalityzão ali. Valeu aí, Samuca. Eu vou encerrar a live aqui. Deixa eu ver. Vou encerrar aqui.